Meu nome é Francisco Aparecido Rodrigues. Sou conhecido com o apelido de Nego Carapina. Moro aqui nessa cidade há 56 anos, nesse endereço aqui 29 anos. E então gosto muito dessa cidade. Meu artesanato, o estilo dele, eu continuo dizendo assim, a minha característica de artesanato é o estilo é coisa antiga, coisa mais antiga. Eu fazia o carro de boi quando eu trabalhava na ativa, glória a Deus, eu fazia o curral, eu fazia o engenho, eu fazia o monjolo, então deixava tudo assentado. Então, a minha característica, o estilo é coisa mais antiga, para lembrar o passado. Madeira, uma parte que eu acho muito importante, é porque é reciclável. O material está jogado fora na rua, e eu vou lá e busco ele para mim trabalhar. Para mim, o mais importante do artesanato é para mim ocupar a minha mente. Tem um ditado antigo que mente desocupada é oficina do adversário. Então aqui eu tomo o meu tempo fazendo artesanato, eu fico lá na minha oficininha, eu não vejo passar o dia, não vejo passar a hora, não vejo que eu passei por um problema muito sério de saúde, fica sequelas, então eu não vejo sequelas, eu estou trabalhando, eu não vejo sequelas. Dediquei um trabalho voluntário nessa cidade 30 anos, aí eu parei o trabalho de artesanato e comecei agora de novo, devo ter uns 8, 9 anos. E para mim foi um resgate muito bom, porque eu fiquei sem trabalhar por um determinado tempo em cima de um par de muletas, aí inveterei na bebida alcoólica. Foi uma derrota para mim. Aí quando eu consegui recuperar, aí me recuperei, aí fui procurar uma coisa para me fazer. Aí envolvi com artesanato. Eu tenho em meu escritório, em cima da minha mesa, a miniatura de um carro que tanto me causa grandeza, me faz eu a lembrar.